vídeo de uma Mercedes 250C 1971. Bonitona, originalzinha. Número do chassi. Aqui na longarina, ó. Na frente, perto do motor, do lado do passageiro. Número do motor. Do lado do motorista. Lá embaixo. Dá uma aproximada aqui para vocês verem. Bonitona, aquelas antigonas. Fica o vídeo aí pro canal, galera.